De início, meio e fim, foi a série do Descubras, que foi uma série sobre Vata Pitikafa e Satvarajas e Tamas. E essa série eu acho que para mim foi muito importante para marcar uma nova etapa, onde eu estava de fato começando a querer produzir um material de mais qualidade educativo e não só assim, a partir de cursos que eu estava gravando. Eu parei e fui gravar esse curso. Para a internet, digamos assim, né? Eu particularmente acho que é um dos melhores cursos que eu tenho. Pela qualidade, não tanto do áudio, mas da informação, no sentido de que é muito difícil ver Vata Pitikafa no olhar de Satvarajas e Tamas. Tá? Tão bem colocado como eu acho que ficou aquele vídeo, então ainda destrói um pouco essa ideia de que é melhor ter uma constituição X, Y ou Z. E percebe que o estado de cada uma das constituições pode ser maravilhoso, independente da constituição, e pode ser terrível também, certo? E hoje, de alguma forma, a gente vai desconstruir um pouco o conceito de Vata Pitikafa, de uma maneira tão fechada, de uma maneira tão certinha. O Pita, a gente vai começar a ver vários Pitas. O Kafa, a gente vai começar a ver vários Kafas. E o Vata, aí muitos mais. Porque Vata, né? Você tem que ser muito mais. E a gente vai fazer isso através de uma leitura mais refinada, mais microscópica, a partir de 9 astros. Então a gente tem, a princípio, 3 elementos combinatórios em termos de constituição no Ayurveda: Vata, Pitta e Kapha. No de outros, a gente tem só 9. E pior. Esses 9 elementos podem se interrelacionar de uma maneira bem distinta. Por exemplo, no Ayurveda não faz tanta diferença se é Vata Pitta ou Pitta Kapha. Ou Vata Pitta ou Pitta Vata, desculpa. É uma diferença pequena, que envolve um pouco as estações, etc. e tal. Mas se a gente for falar aqui, por exemplo, uma pessoa de energética, Sol, Lua, isso vai ser muito diferente de uma pessoa de energética, Lua, Sol. Ok? Então o negócio fica muito mais complexo. A gente pode ter Sol combinado com outros 8. Isso sem considerar que a gente pode ter Sol, Lua, Mercúrio. A quantidade de combinação possível aqui é infinita, tanto a quantidade de personalidades que de fato a gente vê. Certo? A gente vê um monte de pessoas de constituição A, B ou C, mas elas não são assim exatamente iguais. Tem traços gerais que são importantes, que são iguais. Certo? E aqui no Jyotish a gente vai, digamos, ir além dessa ideia de achar grandes tipos que explicam uma quantidade imensa da população. A gente vai descobrir grandes tipos que ajudam a gente a começar a se aproximar de um determinado tipo de frequência. Ok? Então, uma pessoa que antes a gente chamava de Vata, eventualmente agora a gente vai chamar de Mercúrio, suponha. E dentro desse Mercúrio vão ter muitas combinações de Mercúrio possíveis, que é o mapa de cada um. Tá? No último Jyotishya Namastê, a gente falou sobre o ascendente, que é um dos pontos principais para se entender a vida de qualquer pessoa. E agora a gente vai falar sobre os agentes kármicos, que são os
sequestradores. Pode parecer uma palavra um pouco violenta, mas a ideia de grahas é aquilo que pega você, teu físico, tua psique, e tende a empurrar você para um canto, como um rio que está te empurrando para um lado. Mas não necessariamente o fato da onda estar te empurrando para aquele lado significa que necessariamente você precisa ir para aquele lado, mas ela empurra. Então é nesse sentido que os grahas sequestram a nossa energia, mas empurram a nossa vida, seja pelas coisas que estão acontecendo ao nosso redor, pelo que a gente está sentindo, pelo que a gente está pensando, pelo que a gente está vivenciando, num determinado sentido. E o objetivo do Jyotsi é esclarecer para onde a gente está sendo empurrado. E dependendo do como a gente está se relacionando com esse empurrão, aceitar ser empurrado e ir para ali, ou não aceitar ser empurrado, fazer força para remar contra. Ok? Estamos vivos até aqui? Bom, então a ideia de hoje, de hoje e amanhã, né, nessa nova série do Descubra-se, é falar da relação primeiro dos nove grahas que são descritos no Jyotsi. Daqui a pouco a gente vai saber deles. Eu botei o nome em sânscrito justamente para tirar um pouco da ideia de que o Surya é o Sol. Ok? E etc. E a relação que talvez dê tempo para falar, vamos ver como é que isso rola, de como é um estado sático, rajásico e tamásico de cada uma dessas nove energéticas. Para mostrar que não existe nenhuma melhor, nenhuma pior. Tem algumas que vão ser mais xingadas, tem algumas que vão ser mais elogiadas, mas não existe nenhuma melhor, nenhuma pior. Sempre, eu gostaria que isso ficasse bem claro, a melhor de todas em termos espirituais é a sátvica. Tá? A pior de todas em termos espirituais, em um certo sentido, é a tamásica. Mas a rajásica e a tamásica, em um certo grau, não faz diferença. Tá? Então, a minha constituição é melhor do que a tua? Essa pergunta não cabe. A tua constituição em relação a você mesmo está num estado mais sático? Essa é a pergunta que cabe. Sático aqui significa aquilo que faz a gente vivenciar a espiritualidade como uma verdade intrínseca. Rajas significa aquilo que faz a gente acreditar que a nossa vida é pautada pelos nossos próprios esforços. E tamas é um estado grande de desesperança e desilusão. Ok? Nesse contexto psicológico que a gente está falando. Um contexto mais físico, não. Tamas é tipo esse corpo daqui, isso daqui é tamas, tá gente? Fica tranquilo, tamas não é ruim. Mas dentro de uma perspectiva espiritual, tamas é materialismo. Sattva é espiritualismo. Rajas é uma grande confusão, você não sabe o que é um ou outro, uma hora vai para um lado, outra hora vai para o outro. Mas basicamente acreditando que o ego, ou esse sentimento de ser separado, é que é o responsável por isso tudo. Ok? Tá? Então, só para a gente, digamos, dar um remedo nisso. Esse workshop da gente está pautado basicamente em dois livros do David Frawley. O Astrology of the Seers, que foi um dos primeiros que eu li. Opa! Esse Astrology of the Seers, ele é bom para mostrar conceitos básicos disso que é chamado de astrologia védica. Uma péssima tradução. Mas eu falo isso só por esporte, porque eu gosto. E esse outro que é Ayurvedic Astrology, que é o que a gente vai falar um pouco mais. Tá? Então, na minha playlist do Jyotsha Namastê, tem mais informações sobre isso tudo e vocês podem assistir isso com calma, tá? Eu queria só deixar claro assim, o que é o Jyotsha? O Jyotsha é o estudo do nosso karma. Karma sendo entendido como as ações que a nossa alma foi fazendo ao longo de infinitas eras e que nesse momento se encontra aqui e agora. Ok? E o objetivo do Jyotsha não é dizer teu futuro, nem prever o teu passado. É você estar aqui e agora, mais consciente do teu histórico karma, para que você possa ter mais, a partir dessa consciência, liberdade de ação. Então o Jyotsha não é nem fatalista e nem completamente livre-arbítrio. A gente está dentro de um mundo contingenciado de fatores kármicos que empurram a gente em determinadas direções que às vezes é fácil seguir, às vezes é difícil seguir, às vezes a gente tem que fazer muita força para ir naquela direção. Então existe intensidade kármica.
os karmas que são mais fáceis de serem alterados, os karmas que vão, esse rio, que é fácil de você, digamos assim, sair daquela correnteza, é uma piscina caribenha. Existem karmas que, assim, você tem um trabalho para sair dali, mas dá, é um mar de ressaca. E tem karmas que é uma tsunami, que a chance de você conseguir sair dali vivo é baixo, em termos. Mas, eventualmente, você está mergulhando lá embaixo, na hora que o tsunami passa, você sobreviveu. Então, nada é impossível. A única coisa que é definitiva e absoluta no Diotes é que o divino está por detrás disso tudo. Então, a astrologia védica, como é traduzido, Diotes, ela é uma ciência essencialmente espiritualista. Tanto porque ela entende que existe a reencarnação, mas isso não é necessário para ser espiritualista. Mas que o objetivo desse estudo todo é a gente se reconhecer como parte do divino, ou como o divino, dependendo da linha filosófica que for. Ok? Então, Jyotir significa luz, e a luz nesse lugar aí significa a existência espiritual. Ok? Até aqui? Tamo junto? Tamo vivo? Então, assim a gente fecha a nossa brevíssima introdução para começar a pular nos nomes aqui um pouco mais divertidos, esquisitos e diferentes. Ok?